parabéns. Obrigado. Claro. E a gente falou hoje sobre quanto você, oitava vez já que vem aqui, está acostumado com essa festa, mas ainda assim se viu você muito emocionado ao receber o prêmio. Por que ainda vem tanta emoção? Ah, até não ouvirmos o nome é sempre complicado, é sempre momentos de grande nervosismo. Independentemente de ser a minha oitava vez aqui, é sempre uma emoção bastante grande. E hoje, felizmente, consegui ganhar a minha terceira bola, no qual fico muito feliz. Agradecer ao Real Madrid, a todos os meus companheiros, treinador, presidente, toda a massa instrutiva do Real Madrid, que foi muito importante nesta conquista. Marcar tantos gols no ano, eles virarem um troféu, virarem algo concreto, acaba se tornando algo importante para você para o futuro? Sim, é sempre importante. É sempre importante marcar golos, é sempre importante ganhar títulos. E eu estou aqui por isso, por ter feito uma temporada boa, extraordinária a nível coletivo e individual, marcar muitos golos, ganhar muitos títulos, e por isso foi reconhecimento de um ano recheado de troféus importantes. Cada temporada se encara como um novo desafio. Hoje começa um novo desafio, depois de receber esse do passado, começa o novo. Este ano é um novo desafio. 2015 já começou e espero que possa fazer uma temporada como a anterior. Será sinal que possa ganhar novamente. Vamos ver, passo a passo, jogo a jogo, conquistar coisas importantes a nível de clube, depois logo se verá. Parabéns. Obrigado. Obrigado.